Esse é o almoço ou jantar mais rápido e prático da sua vida. 6 minutos sem usar panela, ou seja, usaremos apenas esse potinho aqui para preparar um salmão. Então a gente não vai ter cheiro na casa inteira, um monte de gordura, louça para lavar, panela para lavar, não tem nada disso. Quer aprender? Vem comigo. Eu vou pegar legumes e arroz que eu já tenho pronto aqui, que eu faço comida pra semana. É claro que você poderia estar preparando nesse momento o seu arroz, os legumes que você vai comer, mas essa é uma receita muito prática para quando você não tá afim de cozinhar a proteína, quando você não descongelou a proteína, quando você quer algo com um sabor de não tô comendo comida de casa, tô comendo uma comida super diferente e ainda assim é saudável. E quando você tem até um monte de coisa na geladeira para juntar tudo e montar um mexidão gostoso. Cara, isso aqui é maravilhoso. Aqui tem arroz branco e poderia ser ainda macarrão, milho enlatado, porque milho é uma fonte de carboidrato. Então, não quero cozinhar nada. O milho pode entrar nesse mexidão que a gente vai fazer. Aqui tem cenoura e abobrinha refogados. Como é que eu fiz? Pra otimizar o tempo, eu gosto de preparar os vegetais juntos. Então, eu refoguei cebola com alho, coloquei a cenoura picadinha, deixei ela um tempo, porque ela é mais dura, demora mais a cozinhar. E aí, em seguida, fui cortando, enquanto isso, a abobrinha e aí adicionei a abobrinha. Aí elas ficam mais ou menos na mesma textura, sabe? No mesmo grau de cozimento. E aqui eu tenho brócolis que eu fiz na air fryer. Não precisa cozinhar antes, só coloca lá com um pouquinho de azeite e sal. Fica crocante, maravilhoso. Eu até agora, quando for esquentar, vou colocar na air fryer pra ficar crocante novamente. E claro, você pode usar os vegetais que você quiser. Os vegetais que você já tiver pronto. Ou você não quis preparar nada, comprou uma salada higienizada e um tomate, uma cenoura ralada, meu amor. Você usa? Você não precisa preparar nada. Você já pode comprar tudo lá lavado e cortado. Mas agora vamos para ele, o nosso protagonista, o salmão. Eu compro salmão já limpo, ou então eu limpo em casa e eu congelo as postas separadas aqui. Olha, eu gosto de botar nesses potinhos que ficam separados porque eu consigo destacar um por vez. Aqui tá voltando um porque eu já comi. E aí? E aí ele fica soltinho e você só coloca nesse potinho. Você poderia até embrulhar num papel laminado individualmente ou colocar dentro de um pote grande inteiro, só que separado, de uma forma que você consiga tirar, porque se um ficar grudado no outro, vai ser difícil. E agora a gente vai levar pro micro-ondas por 5 minutos. O meu micro-ondas, ele tem uma potência baixa. O ideal é a gente conseguir descongelar e cozinhar. A gente já vai cozinhar no micro-ondas. Gente, é uma coisa maravilhosa. Mas sem que ele fique ressecado. O salmão tem a própria gordura dele. Então, é bom a gente não passar muito do tempo, porque tudo que a gente passa muito do tempo no micro-ondas resseca. O micro-ondas, ele consegue aquecer os alimentos através do aquecimento da água interna deles. Ele vai secando também essa água. Tanto que coisas que não tem água não aquecem no micro-ondas. Então, a gente vai colocar lá por 5 minutos, mas se o seu micro-ondas tiver uma potência maior, te recomendo colocar 2 minutos. Aí você vê se ele tá descongelado, cozido. Mais 1 minuto e assim por diante. Por isso que é bom ficar de olho. O meu tava em 3 minutos e já tava cozido. Então eu sempre gosto de dar uma olhadinha. E agora o que a gente vai fazer? Desfiar assim. Ele já solta inteiro. Porque fica bem molinho, suave. It's gonna be a good day. Essa receita, seja você fazendo com arroz, com milho, com macarrão, você pode fazer quentinha ou gelada. Você até pode preparar o salmão assim, temperar e botar ele numa quinoa, num macarrão, numa salada de macarrão com creme de ricota pra virar uma, tipo uma salada de maionese com salmão desfiado. Gente, é muito versátil. Descobrir que pode fazer o salmão assim e fica gostoso se você temperar certo, como a gente vai fazer agora, é a melhor coisa da vida. Nossa, isso aqui é uma salvação.
favor, deixa um like. Deixa um like. Eu mereço. Por quê? Nunca mais teremos a casa empesteada de salmão. As panelas, o fogão, empesteada de salmão toda vez que a gente quer comer um salmãozinho. E é prático. Ah, tem uma receita de salmão aqui também no canal que não precisa sujar a panela, mas suja a tábua e a faca de cortar, que é o tartar de salmão. Você já comeu poke de salmão? Aí na sua região é famoso? Sabe quando você vem uma base de arroz ou de macarrão, de quinoa, e aí vem os quadradinhos de salmão cruz, como se fosse comida japonesa, temperado, vegetais, uma salada? Então, eu ensinei esse poke aqui, vou deixar o link na descrição. Desfiadinho, e aí a quantidade vai depender da sua dieta. Vou colocar o meu arroz dentro. Ele pode estar frio, se você quiser algo frio. Às vezes ele já esquenta no próprio salmão. Ou você pode ainda esquentar depois. Pronto. E agora nós vamos usar dois temperos. Shoyu. Esse aqui é shoyu de coco, mas pode ser um shoyu de soja, tá? Sempre bom a gente ler a lista de ingredientes. E páprica doce. Aí a gente vai colocar mais ou menos uma colher de sopa, no máximo duas de shoyu, e meia colher de chá de páprica doce. E aí mistura. E o mais incrível é que o salmão, ele pega muito o sabor. Eu sou bem chata com isso, eu sou bem chata com salmão. Eu até tenho a receita aqui do que eu chamo de melhor salmão do mundo. Eu deixo ele temperando de um dia pro outro. Ou eu boto de manhã pra preparar à noite. Por quê? Por mais que você bote um tempero ali por fora do salmão ou do frango, de uma carne, não penetra necessariamente. Você já percebeu isso? Então quando eu faço essa marinada, eu faço uma marinada e deixo ele bem submerso, quando você grelha o salmão, você vê que por dentro ele tá com a cor do molho que eu botei por fora. Vou botar mais um pouquinho de shoyu. Então, eu sou realmente chata com isso do sabor. Eu achava que não ia pegar o sabor se cozinhasse ele sem nada. E não precisa de sal, porque o shoyu já tem sal, tá, gente? Agora, a gente pode esquentar durante 30 segundos ou um minuto. Ou se você quiser fazer no formato saladona, frio, pode também. Eu afasto aqui pra metade do bowl, porque na outra metade eu vou adicionar os vegetais. Vou colocar esse aqui pra esquentar, que o brócolis está esquentando na air fryer. Eu lavei a colher pra não colocar colher com salmão lá nos legumes. Está pronto o nosso almoço jantar. Hora da verdade. Tchararão, tchararão. Só os cachorros. Gente, isso aqui, eu não consigo descrever o quanto é uma coisa que abraça assim a sua língua, uma explosão de sabores, mesmo sendo algo tão simples e com poucos temperos. Juro, você revira os olhos a cada garfada. Quando eu descobri essa receita, eu liguei, fiz por acaso, liguei na hora pra uma pessoa e falei, cara, descobri a melhor receita da vida. Eu tô assim, revirando os olhos. É muito bom. E o melhor é que assim, é muito prático. E não tem gosto de dieta, gosto de comida saudável. Sabe aquele dia que você chega muito cansado, aí você olha e fala, putz, não descongelei nada. Aí você fala, ah, mas eu não preciso descongelar. Eu tenho um salmão, que é o melhor salmão, segundo melhor salmão do mundo, que eu posso fazer. E ainda vai te dar aquela coisa do tipo, nossa, eu comi uma coisa gostosa, sabe? Maravilhoso pro nosso final do dia. E aquilo, né? Faz macarrão, faz arroz, faz uma saladona de macarrão com esse salmão desfiado. Aproveita. Comenta aqui o que você achou. Me conta quando você fizer. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Ooh.